Combater o Aedes aegypti exige comprometimento de todos nós. E foi pensando nisso que o Conasems desenvolveu o Aedes na Mira, um projeto que capacita profissionais de saúde e gestores de todo o país para o enfrentamento das arboviroses. Em 2015, Recife foi surpreendido com uma epidemia tríplice. Tivemos tanto casos de dengue como também de zika, né, entre 15 e 16, 2015 e 2016, mas também casos de chikungunya, então foi um momento realmente bastante importante. A gente percebeu que a gente precisava do apoio de várias frentes de trabalho, que a saúde sozinha ela não iria dar conta do problema. Unindo todas as secretarias que fazem parte da estrutura da prefeitura, que pudessem contribuir, lógico, com cada olhar de cada específico de cada setor, para poder ajudar nesse enfrentamento ao Aedes, né, contra o Aedes aegypti. Na Secretaria de Saúde, uma das nossas primeiras iniciativas foi montar uma sala de situação destinada a acompanhar todos os dados em tempo real, todos os dias, com o mapa da cidade, plotando caso a caso, identificando as diferenças entre os diversos bairros, olhando o que vinha saindo da literatura, ou notícias mesmo dos meios de comunicação, para que as ações de vigilância pudessem de imediato estar relacionadas às ações da assistência à saúde, na atenção básica principalmente. Essa resposta coletiva da cidade, né, foi reconhecida em algum momento pela própria Organização Mundial de Saúde. O Distrito Sanitário 7 é um distrito muito populoso. Temos mais de 205 mil pessoas cadastradas. É um distrito que tem uma grande intermitência de água, 30% só de saneamento básico. Então é um distrito que realmente precisa dessa integração para que a gente possa dar continuidade à identificação desses casos, que a atenção básica, que são as unidades de saúde referente ao Distrito Sanitário 7, não estava notificando os casos da forma que deveria ser feito. Então a gente sentiu essa necessidade de estar criando alguma estratégia para fazer essa acessibilidade às equipes e fazer essa integração entre vigilância e saúde e atenção básica. O trabalho da Thaisa, ele é uma ação que se concretiza, que faz parte do plano de enfrentamento às arboviroses, né? A integração entre vigilância e atenção, ela é de fundamental importância para esse, digamos, essa luta contra o Aedes, porque a vigilância, ela fala para a gente do território, dos indicadores, de quais são as áreas que a gente precisa fazer bloqueio de foco. Quais são as áreas que ela tem que ficar mais alerta? Quais são as áreas que tem mais casos? Né? Quais são as áreas que precisam de um maior olhar, que tem um maior adoecimento, um maior número de casos? Então, essa integração é fundamental e eu acho que foi o ponto de partida de toda essa construção que a gente fez no município, que esse trabalho ele precisa ser integrado. E isso, de certa forma, tem um reflexo no macro da integração das outras secretarias, porque essa integração se concretiza no território, que é vivo, né? Então, esses outros atores das secretarias, o poder público, ele está no território, ele está nas comunidades, está nos bairros. Secretaria de Saúde. Combate à dengue. O de casa. Boa tarde. A gente vai pegar e vai eliminar esse foco aqui, porque esse aqui ele tá positivo, tá com a larva do mosquito, e aí a gente vai eliminar. Eu vou só capturar aqui uma larva para o senhor dar uma, para mostrar ao senhor que tá positivo, tá? A partir do momento que eu boto a luz aqui, deixa eu ver assim, a larva sobe.
A gente faz um trabalho de georreferenciamento. Então, a gente pega aqueles pontos e vai ter uma noção de onde os casos estão acontecendo e quando, qual o período. Porque o interessante é a gente fazer a intervenção durante o período de transmissibilidade, o período de viremia, para que a gente também possa ter uma resposta em tempo oportuno. A oficina foi maravilhosa, né? Porque além de ter o contato com tutores, com o pessoal que construiu o curso, né? A gente vê aqueles professores que fizeram os vídeos junto com a gente, e ter esse contato com outros colegas que também às vezes têm as mesmas dificuldades, os mesmos problemas ou as mesmas potencialidades que a gente tem no município, essa troca, ela foi muito importante, porque ela não é possível acontecer durante o curso. É muito comum a gente construir um projeto de intervenção e ele não passar de um projeto, ficar no papel. Né? Mas eu acho que essa ideia de fazer uma oficina de acompanhamento e de implementação do projeto foi louvável. Recife hoje tem um portfólio de diferentes iniciativas inovadoras, desde a informatização do trabalho dos agentes de campo, dos agentes de saúde ambiental e controle de endemias, a inteligência analítica desse dado que é gerado todos os dias para identificar onde é que a gente precisa agir com maior rapidez. A colocação de houve trampas, armadilhas para Aedes aegypti em 45 bairros, a nossa meta é chegar a 94 bairros da cidade, para que a gente possa ter um indicador mais sensível, mais rápido, por exemplo, do que o próprio Lira. O uso das estações inseminadoras, que são uma tecnologia já testada e com um potencial bastante promissor no sentido de ajudar no controle, até o fato de usar uma estratégia de mosquitos estéreis, utilizando a radiação para isso, né? uma pequena dose de radiação, esterilizando mosquitos, liberando mosquitos machos na comunidade, fazendo com que essa estratégia seja uma estratégia de supressão da população de Aedes aegypti.